Olá, meus queridos irmãos, a paz do Senhor Jesus Cristo. Eu estou passando aqui nesse exato momento mais uma vez, porque eu quero entregar da parte do Senhor uma palavra que o Espírito Santo gerou no meu coração durante esse dia, e eu quero nesse momento te entregar. Você que está entrando agora aqui nessa transmissão, seja muito bem-vindo, seja bem-vinda, que Deus te abençoe e fique nessa transmissão, porque eu tenho a plena certeza que o Espírito Santo de Deus, ele quer falar com alguém, e pode ser você que esteja precisando ouvir isso aqui da parte do Senhor. Compartilhe com seus amigos, porque tem alguém no seu Facebook que também precisa ouvir isso aqui da parte do Senhor. Eu tenho a plena convicção disso. Tenho a plena certeza. Então, sem mais, eu quero compartilhar com vocês um texto da palavra do Senhor, que se encontra lá em 1 Samuel, capítulo de número 16, e o versículo de número 1 a seguir, onde está escrito desta maneira: Então disse o Senhor a Samuel: Até quando terás dó de Saul, havendo eu rejeitado, para que não reine sobre Israel? Enche o teu vaso de azeite e vem. Enviar-te-ei a Jessé o Belemita, porque dentre os seus filhos me tenho provido de um rei. Porém disse Samuel: Como irei eu? Pois ouvindo-o Saul me matará. Então disse o Senhor: Toma uma bezerra das vacas em tuas mãos e diz: Vim para sacrificar ao Senhor. Versículo de número 6. E sucedeu que entrando eles, viu a Eliabe e disse: Certamente está perante o Senhor o seu ungido. Porém o Senhor disse a Samuel: Não atentes para a sua aparência, nem para a altura da sua estatura, porque eu tenho rejeitado. Porque o Senhor não vê como vê o homem, pois o homem vê o que está diante dos olhos, porém o Senhor olha para o coração. Esse texto, esses versículos que acabamos de ler aqui, trata-se de uma história belíssima de um moço chamado Davi. É o início de tudo. Deus, ele levanta um rei em Israel chamado Saul. Só que um certo dia, Deus, ele ordena ao profeta Samuel para falar ao rei Saul e dá uma ordem para o rei Saul. A ordem de Deus era bem clara: Saul, é para você ir até o povo amalequita, e é para exterminar tudo, é para acabar com tudo. Mas Saul não obedeceu. Saul não obedeceu a Deus. Ele não destruiu tudo. Ele não destruiu todos. Ele destruiu aquilo que ele achava que não prestava. E pegou as melhores vacas, os melhores bois, o ouro, e tomou para si, pegou. A ordem de Deus era bem clara. Deus tinha ordenado que era para acabar com tudo. E Saul desobedeceu a Deus. Desobedeceu ao Senhor. E por causa da desobediência, Deus o rejeitou.
E Deus, agora, Ele está falando com Samuel. Até quando você vai ter dó de Saul? Eu já rejeitei ele como rei. Eu já tirei ele da cadeira que ele ocupa. Ele ainda está lá, Samuel. Mas eu já rejeitei ele. Aquela cadeira já não mais pertence a ele. Eu já provi um outro rei, eu já escolhi um. Eu já escolhi. Você que está me vendo aqui, você sabe. Você sabe que Deus pode tirar alguém de uma cadeira elevada para colocar outra pessoa. Deus pode tirar o soberbo, o orgulhoso. Deus pode tirar alguém, está escutando? Deus pode tirar alguém soberbo, orgulhoso, que quer fazer as coisas da forma que pensa e que acha. Deus pode tirar alguém de uma cadeira, de uma posição elevada, e colocar uma outra pessoa. Deus pode. Deus pode. Deus tanto pode, como fez aqui, na história. Aleluia. Aleluia. Ei, você que está me vendo aqui, Deus pode tirar alguém de uma posição para colocar você. Sim, para colocar você. Deus pode fazer isso. E Deus agora ordena ao profeta Samuel: olha, Samuel, é para você ir até a casa de Jessé, o belemita. Porque de lá da casa de Jessé, no meio dos seus filhos, eu escolhi um rei. E lá foi Samuel. Samuel chega na casa de Jessé. Fala Jessé, cumprimenta Jessé. E pede para Jessé passar os seus filhos, mostrar os seus filhos, porque Deus havia escolhido dentre os filhos de Jessé um rei. Por isso, eu coloquei no status, aqui em cima, na descrição, aqui em cima, as escolhas de Deus. As escolhas de Deus. Deus, Ele tem as suas escolhas. Deus, Ele tem o seu tempo. Deus, Ele tem a sua forma de trabalhar. Deus tem as suas formas de escolher. E é sobre isso que eu quero falar nesse exato momento. É uma mensagem. Uma mensagem de edificação. Uma mensagem que vai trazer a nossa alma, o nosso espírito, uma edificação. Eu sempre tive o costume de estar transmitindo vídeos curtos, mensagens curtas. Mas durante esses dias o Espírito Santo do Senhor tem trazido ao meu coração a necessidade de trazer uma mensagem mais extensa, uma mensagem mais completa. E você que está aqui me vendo, abre os seus ouvidos, porque o Espírito Santo de Deus, Ele quer falar mais ao teu coração. O profeta Samuel olha o primeiro filho de Jessé, porque Jessé não apresentou coisa ruim, o pior, não. Jessé pegou logo o seu filho, o primogênito, o primeiro, aquele que era alto,
forte. Porque Jessé pensava: se Deus escolheu dentro dos meus filhos um rei, lógico, o único que tem uma estatura, uma estrutura, o único que tem condições de ser um rei em Israel é Eliabe. É Eliabe. Eliabe é guerreiro. Porque para ser rei em Israel tem que ser guerreiro, tem que ter estatura, tem que ter estrutura, tem que ser valente, tem que ser forte. Jessé estava olhando com os olhos naturais. E Jessé traz Eliabe e apresenta diante do profeta. O profeta olha para Eliabe e também pensa da mesma forma: com certeza é isso aí. Com certeza é esse que Deus escolheu para ser rei, porque ele é alto, ele tem uma estatura boa, ele tem uma estrutura boa, ele tem uma força física boa, é valente, é guerreiro, já guerreia nas batalhas em Israel. Com certeza é esse. Só que aqui eu acho lindo o espetáculo que Deus faz. Porque Deus, ele é um Deus fabuloso, espetacular. Quando o profeta pensa que Eliabe é o escolhido, porque ele está agora com a botija de azeite cheia, pronto para ungir o escolhido de Deus. O escolhido. Talvez o profeta já está indo ungir Eliabe, quando de repente ele é repreendido por Deus. Ele é repreendido. Quando o profeta Samuel acha, ele acha. Ele olha, faz a sua avaliação e dá a sua sentença final. Ele acha que é. Quando de repente Deus fala: opa, ei, peraí, não é ele, não é ele quem eu escolhi. Samuel, você não deve atentar para a aparência, porque o homem, Samuel, ele vê o que está por fora, ele vê a aparência, mas eu, Samuel, eu sou diferente. Eu olho para o coração, Samuel. Eu olho, Samuel, para o coração. E aqui nessa parte, o Espírito Santo do Senhor falou poderosamente comigo. Existem muitas pessoas escolhendo alguém por aparência, por aquilo que você acha. Ah, eu acho que ele é um bom líder. Eu acho que ele vai servir para ser um bom pregador. Eu acho que ele vai servir para ser um bom regente, uma boa regente. Eu acho que ele vai ser um bom levita. Eu acho que ele vai ser um bom cantor. Ei! Ei! Vamos pegar aqui na Bíblia Sagrada o exemplo que aconteceu com o profeta Samuel. Deus, ele não olha para a aparência. Não. Deus, ele não olha para a estrutura. Ele não olha também para a estatura, não. Deus, ele olha para o coração. Deus, ele não escolhe capacitados. Deus, ele escolhe e capacita os escolhidos.
Deus, ele não escolhe capacitado, não, mas ele capacita os escolhidos. Ele capacita. Quando você for escolher sua namorada, jovem, você não deve atentar para a estatura, para a estrutura, para a aparência. Quando você for escolher seu namorado, moça, você não deve olhar para a aparência, por aquilo que você está vendo com os olhos. Sonda. Observe. Pergunte a Deus. Ore a Deus. Sonda como é o comportamento dele diante da família. Quando você for escolher seu marido, não olha só para a aparência. Não olha só pelo que ele tem. Observe o comportamento, as atitudes. Porque palavras... Porque existem muitos por aí que tem uma lábia muito boa. Tem muitas pessoas aí com a lábia espetacular, sensacional. Só que palavras, simplesmente são palavras. Mas as atitudes de alguém revelam realmente quem é. As atitudes de alguém na convivência com o passar do tempo, um ano e meio, revela quem realmente é a pessoa. Quando você for escolher seu emprego, não atenta somente pela aparência do emprego, pelo salário, por tudo que o emprego pode oferecer. Cuidado. Cuidado. Cuidado com as escolhas que você tem que fazer, que é importante para você. A escolha da faculdade, do curso, a escolha do namorado, da namorada, do marido, da esposa, a escolha do emprego, a escolha de muitas coisas da vida que você tem que escolher, você tem que decidir, você tem que tomar uma decisão que é muito importante na sua vida. Samuel, ele recebe uma ordem de Deus. Deus ordena a Samuel e até a casa de Jessé ungir o novo rei de Israel. Samuel agora está numa responsabilidade de escolher. Na realidade, Samuel está na responsabilidade de estar atento aos olhos de Deus. Está atento à voz de Deus. Está atento à vontade de Deus. Para ungir a pessoa correta, a pessoa certa, a pessoa que Deus escolheu. Samuel está numa responsabilidade de ungir alguém que Deus escolheu. Só que quando ele chega ali, se fosse para ele ungir com as suas próprias escolhas, ele já tinha derramado a botija de azeite toda na cabeça de Eliabe. Se tiver algum pastor me ouvindo, algum missionário, alguma missionária, alguém que toma conta de um rebanho, alguém que tem a responsabilidade de escolher alguém para servir na obra, se tiver alguma pastora, alguém que está me escutando, toma muito cuidado quando você for fazer uma escolha para alguém para liderar, para cantar, para pregar, para cumprir algum chamado na igreja. Cuidado. Nem tudo que parece é. Nem tudo que parece é. Ah, mas ele sabe cantar, tem técnica, tem estatura, tem estrutura, tem uma aparência boa. Mas e aí? É segundo o coração de Deus? Mas e aí?
é escolhido por Deus. Nem tudo que parece é. Ah, mas ele tem um conhecimento na Bíblia espetacular. Prega muito. Canta muito. Faz tudo com muito. É sensacional. É a cara. É aquele que nós estávamos procurando. É aquela que nós estávamos procurando. Ei, se esqueceu de perguntar a Deus. Se esqueceu, aleluia, de perguntar ao Senhor, Deus do céu, que conhece por dentro e por fora, se realmente é segundo o coração dele. Se realmente ele aprova. Porque não adianta. Não adianta ter estrutura, estatura, ser forte. Não adianta. Está apto para o cargo. Está apto para a cadeira. Está apto para exercer o ministério. Não adianta. Se não tiver na vontade de Deus. Se não for segundo o coração de Deus. Não vai adiantar de nada. O profeta poderia muito bem ter ungido Eliabe. Colocado Eliabe na cadeira para reinar em Israel. Eliabe era guerreiro. Mas e aí? Eliabe não era segundo o coração de Deus. Deus não tinha aprovado Eliabe. O problema de algumas pessoas é achar que pode. E que está no controle de tudo. O problema de alguém é achar que ele manda, ela manda, ele pode fazer tudo. Só que a situação não é bem assim. A vida não é dessa maneira. Você pode ter dinheiro, você pode ter tudo na sua vida, mas mesmo assim você não é o dono de tudo. Há um Deus que está aqui em cima. Ele é o dono. Ele é o dono de tudo. Ele sim. Ele é o dono. E se nós quisermos viver uma vida reta, uma vida abençoada, uma vida vitoriosa, que nós venhamos obedecê-lo e cumprir as suas vontades. Porque ele não erra. Ele não erra. Ele não erra. Ele não erra, sabe por quê? Porque ele é onisciente. Ele não erra porque ele é onipresente. Ele não erra porque ele é onipotente. Ele conhece tudo, todos conhece. Aleluia! As profundezas do mar, o mais alto céu. Ele conhece o íntimo do coração de tudo e de todos. Ele conhece por dentro, por fora, pelo avesso. Ele conhece. Ele conhece. Ele conhece o passado, o presente e o futuro. Ele conhece. Conhece as nossas limitações. Conhece. Que nós venhamos entender que para nós termos uma vida vitoriosa, uma vida de sucesso, uma vida reta, nos princípios, nos caminhos do Senhor, e gozar das bênçãos que Ele preparou para nós. Que Ele preparou para nós nessa terra. A Bíblia nos diz, o Senhor dizendo, se atentares e ouvirdes, ou se obedecermos a palavra do Senhor, a Bíblia nos diz que nós vamos comer do melhor dessa terra. Comer do melhor dessa terra. Só que Deus repreende Samuel, e contraria a sua opinião, dizendo, não é Eliabe. Aí, Jessé passa outro. Jessé, ele passa Abinadab. Deus também não escolheu Abinadab. Agora, Jessé manda chamar Samá. Também não é Samá.
Jessé passa os seus 7 filhos que ele achava que poderia ser o escolhido. Ele achava. Era ele que achava. Eliabe, quem sabe, olha para um, olha para outro, mas quem é? E eles já sabiam que lá no campo havia o mais novo, o menor, cuidando das ovelhas do pai. Quem sabe um fala, eu não acredito. Eu não acredito que é ele. O profeta pergunta a Jessé, e aí, acabou os filhos? Acabou-se os filhos? E Jessé olha para o profeta e fala, olha, não acabou não. Existe um, o menor, está lá no campo cuidando das ovelhas. Percebe que quando Jessé fala desse um, ele não fala o nome. Primeiro, Jessé, ele já joga o defeito. Existe um, ó Samuel, o menor. É o menor. Ele já põe o defeito na frente do nome. Ele poderia ter falado, olha, tem o menor, Davi. Ele cuida das ovelhas, é um menino dedicado, um menino obediente. Não. A própria família de Davi, o próprio pai, não achava que ele era capaz de ser escolhido por Deus. Talvez você está passando por uma situação que a tua família não acredita que Deus é capaz de realizar alguma coisa na sua vida. Mas ela não tem estatura, ela não tem estrutura, ele não pode, não tem como Deus fazer alguma coisa na vida dela. Ela é desdeixada, desorganizada, é doida da cabeça. Ela é assim, é assada. Não tem como Deus fazer alguma coisa na vida dela. Não tem como Deus fazer alguma coisa na vida dele. Ei, é aí que muitos se enganam. Deus, ele é espetacular nas suas escolhas. Ele não escolhe aquela pessoa que a sociedade acredita nela. Não, aquele ali tem talento. Não, aquele ali tem futuro. Deus pega. É contra a lógica humana. Deus pega aquele que a sociedade olha e fala, isso aí não vai chegar a lugar nenhum. Esse aí já era. Isso aí, tem jeito não. É esse que Deus escolhe. Deus escolhe, capacita, trabalha no vaso, trabalha no barro, aleluia, unge para ele usar, para ele trabalhar, para ele fazer coisas extraordinárias e sobrenaturais. Eu morei durante 16 anos na roça. Roça mesmo. É um pequeno povoado. E o povoado não era uma casa uma do lado da outra. Não era uma casa ali, uma casa a 200 metros, a 500 metros, a 1 quilômetro. Era assim, afastado uma da outra. Na roça, lá no interior da Bahia. Onde não tinha energia elétrica. Onde ali... qualquer coisa era novidade.
um brinquedo, uma comida nova. Esses dias eu estava aqui em casa, eu abri uma sardinha para comer. E eu olhei para a sardinha e tudo que acontece na minha vida hoje eu lembro do que aconteceu lá atrás. Eu olho para a sardinha e eu imediatamente eu falei: "Meu Deus. Há uns 10 anos atrás era uma sardinha dessa para 6 pessoas, uma sardinha para 6 pessoas. A gente pegava só um pedacinho de nada e ficava, sabe, comendo e com vontade de comer mais, mas não tinha. A condição financeira era precária demais. Roupas a gente usava que o povo dava. Era um sapato para a gente usar durante um ano. E sapato. Sapato não é sapato de R$200, não. Era um sapato de 70, 75, não era muito bom. E a gente usava um mês, o sapato rasgava. A minha mãe, né, com pouco dinheiro que ela ganhava do governo. O meu pai, com pouco dinheiro que ele ganhava do trabalho de pedreiro. Porque às vezes as pessoas podem olhar para mim hoje e falar: "Ah, seu pai é advogado, seu pai é empresário." Não, meu pai é pedreiro. Pedreiro e também pastor de igreja. Só que muita gente acha que todos os pastores saem ganhando. Não, meu pai fazia obra por amor. Não ganhava um centavo. A minha mãe, dona de casa, e quando o sapato rasgava, a minha mãe, ela ia na cidade, que era uns 17, 18 quilômetros de carona. Um dia eu vou marcar para me contar meu testemunho completo. Quantas humilhações eu já passei nessa vida. Tinha que pegar um carro e depois tinha que perguntar ao moço quanto que era, mesmo sem ter dinheiro no bolso. Como a gente olhava com aquela cara de pidão, de assim: "Eu não tenho dinheiro, só estou perguntando por educação." O moço falava: "Não, não precisa. Não precisa." A minha mãe comprava Super Bonde. A gente colava o sapato, a gente colava durante o ano uns 15 vezes. Chega, ficava com aquela crosta dura de tanto Super Bonde que a gente passava. E alguém ouvia os profetas. Porque quando eu nasci, eu já nasci debaixo de uma promessa. Já nasci debaixo de uma promessa. E no decorrer dos meus dias, da minha vida, Deus usou profetas de todos os cantos do Brasil. Eu me lembro que Deus usou um profeta do Ceará, profeta de São Paulo, Brasília, Goiânia. Porque nos tempos de congresso, de festa, a gente saía da congregação da roça e ia para a sede na cidade. E lá os profetas vinham. E ali sempre me chamava. No meio ali da multidão, eu sentava lá no meio da igreja, ia lá, me chamava e falava: "Eis que eu te escolhi para pregar minha palavra, louvar meu nome, te levarei aos quatro cantos dessa terra. Eu coloquei nas tuas mãos o cajado do louvor, o cajado da palavra, o cajado da intercessão." E Deus assim sempre ia confirmando. Deus sempre confirmava, Deus sempre ia falando, e eu acreditava naquilo. Eu acreditava com toda a força da minha vida e procurava cada dia mais a vontade de Deus. Eu me lembro que muitas das vezes eu iria para a roça, porque eu comecei a trabalhar dos 10 para 11 anos na roça, plantando feijão, arroz, cana-de-açúcar, esse tipo de coisa. E eu ia para a roça, carpia o terreno para poder plantar feijão, milho, esse tipo de coisa. E eu ia, mas eu ia só para cantar.
Eu, na mesma hora que eu estava carpindo, eu já estava com o cabo da enxada, seguro na mão, já como se fosse um microfone, cantando. E eu, gente, era louvores que eu mesmo estava compondo ali. Eu começava a cantar o que vinha na reta, começava a cantar, não era louvor já ensaiado, porque nós não tinha acesso a nenhum CD, não tinha energia elétrica, não tinha rádio, não tinha televisão, não tinha nada. Os únicos louvores que eu conhecia era da harpa cristã, porque eu aprendi na igreja. E eu achava lindo quando a gente saía ali da roça e ia para a cidade que tinha energia elétrica. Eu lembro, eu não consigo, eu me emociono, porque só Deus sabe. A gente chegava ali na igreja, sede, todo mundo arrumado. A gente olhava roupa bonita. Tinha até gente que tinha câmera fotográfica. E nós ali, eu olhava para aquilo e falava, e ficava com tanta vontade de ter também. Experimentar. E eu via aquelas cantoras, aqueles cantores, os pregadores que vinham de fora, pegavam o microfone, meus olhos brilhavam. Cantava, pregava, Deus usava. Eu falava, meu Deus, que coisa linda. E o tempo foi passando. Os congressos acabavam, e quando os congressos acabavam, era 3 dias, sexta, sábado, domingo, quando os congressos acabavam, eu falava, ficava aquela saudade, a gente voltar. Eu ficava até com o coração apertado quando dizia que era domingo à noite, que a gente tinha que sair, pegar o ônibus ou pegar o carro, que a igreja, sempre as congregações, né, fretava para levar a gente pro congresso. A gente tinha que sair da cidade, deixar tudo aquilo ali, aquela coisa maravilhosa, e ir embora. Eu me lembro muitas vezes que tinha um empresário muito rico, assim, bom de vida, de financeiramente, na igreja. E eu sempre, todos os cantores que vinham, os pregadores, a gente não tinha dinheiro, né? E eu ficava ali rodando na mesa dos cantores, dos pregadores, querendo comprar. E a minha mãe falava, olha, vai lá, fala com o irmão fulano de tal, ele tem dinheiro, pede ele. Eu ia lá, pedia, e muitas das vezes recebi não, outras vezes falava, ah, eu vou comprar, outras vezes comprava, outras vezes não. Mas a gente comprava, eu comprava só por a minha vontade, sabe, de um dia gravar um CD, de também ser um pregador da palavra, porque lá em casa não tinha como passar, a gente comprava o CD, mas não tinha energia elétrica. A gente esperava ter condição para comprar um gravador, um rádio, um toca-CD. E a gente comprava as pilhas, até que um dia nós ganhamos. E aí eu comecei a ouvir os CDs, e o tempo foi passando. E quando eu completei meus 16 anos de idade, eu fui batizado com o Espírito Santo. Já tinha passado energia elétrica nessa época já. Quando eu tinha 16 anos, já tinha energia elétrica. Eu comecei a ensaiar os primeiros louvores no playback. Comecei a pregar as primeiras mensagens, gaguejando ainda, aprendendo, né? Pegar o microfone. E teve alguém que chegou para mim e falou, isso aí é fogo de palha. Isso aí não vai chegar a lugar nenhum. Não tem como. Da roça, comedor, falou assim, ele ainda é comedor de feijão e arroz como nós. Não vai dar certo. Não vai chegar a lugar nenhum. Não vai chegar a lugar nenhum. Isso aí não. Mas Deus, ele, quando escolhe, ele escolhe, mas ele escolhe aquele, aquela que ninguém dá nada. Ele escolhe aquele que as pessoas olham e falam, isso aí não vai chegar a lugar nenhum. Mas durante a nossa vida, Deus coloca do nosso lado pérolas
diamantes, pessoas especiais, pessoas de Deus. Eu nunca vou me esquecer do meu avô. O meu avô, Diácono Lorisvaldo, que já partiu para o Senhor, descansa no Senhor hoje. Eu nunca vou me esquecer, um dia ele falou: filho, assim diz o Senhor, nunca desista. Aonde não aceitar a obra que Deus tem na sua vida, não se preocupe. Deus vai abrir portas. Deus, ele te tira, te leva, te traz, te coloca. É ele que vai fazer. Eu me lembro que eu participava, porque meu pai pastoreava uma congregação em uma fazenda chamada Fazenda Cardoso. E tinha uma outra congregação em uma outra fazenda que, para a gente sair de uma fazenda para ir para outra, a distância era de uma hora e dez, caminhando a pé. Era de uma fazenda, a Fazenda Cardoso, e tinha a Fazenda Santo Antônio, e as congregações, tinha essas congregações. Teve uma época que meu pai pastoreou as duas ao mesmo tempo, mas ficava muito cansativo, ele ficou pastoreando somente uma, e tinha um outro presbítero que pastoreava a congregação do Santo Antônio. E eu participava da congregação na terça, culto de ensino. Na quarta, era culto de libertação lá na outra congregação. Na quinta, era culto de vitória na congregação de meu pai era pastor. E no domingo era culto de manhã da escola bíblica dominical, e à noite culto da família. E eu participava com os meus pais. E eu me lembro muitas vezes que eu iria lá para a congregação lá em cima, porque lá a linguagem é congregação embaixo e congregação em cima. A gente ia na congregação em cima, no culto de quarta. Né? Quando minha mãe não ia, meu pai não ia, eu ia sozinho. E lá mesmo eu dormia na casa dos meus avós. E meu avô me ensinou a orar pelas madrugadas. Ele sempre falava: meu filho, se você quiser ter um relacionamento com Deus, mais íntimo de Deus, ore pelas madrugadas. E ali eu aprendi a orar pelas madrugadas. O meu avô sempre orava, todos os dias. Meu avô era muito usado na área da cura. Não tinha leitura. Ele não tinha leitura, não tinha conhecimento de letra. E quando ele ia pregar, ele pedia à minha tia, que também tem uma leitura muito pouca, a minha tia, ela lia um versículo, e o meu avô, em cima daquele versículo que ela leu, o Espírito Santo de Deus usava aquele homem de uma forma tremenda. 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 Deus falava com o povo, ele revelava, ele curava, sinais acontecia. Porque ninguém estava ali querendo mostrar que sabe mais do que alguém, querendo cantar melhor do que alguém. A minha avó, Edith, ela canta até hoje. Ela ainda está com vida, ainda permanece com vida. E eu acredito que Deus vai conservar ela por muito tempo ainda. E ela sempre cantou, canta até hoje, em dupla com a sua irmã, a minha outra tia. E às vezes canta aquelas palavras, sabe? Aquelas palavras que, se um intelectual for ouvir falar. Mas Deus não está olhando para isso, não. Deus está olhando pro coração, a verdade. Que realmente você sabia que tem muitas coisas bonitas aos nossos olhos, bonito de se ouvir,
mas está causando ânsia de vômito, levassúria, raiteria mandagassúriai, diante de assuminéria, diante de Deus. Tem muita coisa bonita de se ver, bonita de se ouvir, mas está causando ânsia de vômito no estômago de Deus. Está causando aos ouvidos de Deus uma coisa que não é do agrado. Aleluia. Está subindo, mas está subindo como um cheiro. Um cheiro. Um mau cheiro. Um cheiro que não é suave. Aleluia. Hoje, nos nossos dias, está invertendo tudo. Está invertendo tudo. Pode alguém falar assim, irmão, mas as coisas de Deus a gente deve fazer, não é de qualquer maneira. Concordo. Concordo. Mas a Bíblia nos diz que nós devemos crescer na graça e no conhecimento. Primeiro vem a graça. Primeiro vem a comunhão. Primeiro vem a busca diante de Deus. Primeiro vem a graça. Depois vem o conhecimento. Não é errado você procurar fazer o melhor. O que é errado é você colocar o melhor que você está procurando à frente da verdadeira verdade, que é agradar o Senhor, para Deus ouvir. Você não pode fazer alguma coisa para agradar os homens. Você tem que primeiro fazer para agradar a Deus. Escute com o Espírito Santo de Deus, você que tem ouvido para escutar. Por isso que as coisas às vezes não acontecem, porque tem muita gente fazendo para o homem ver, para o homem aplaudir. Tem muita gente recebendo aplausos, mas Deus está olhando, vendo tudo isso, e não está recebendo, porque não está fazendo para Deus. E Deus conhece o coração de cada um. Eu sou de uma época, eu tenho 22 anos hoje, mas eu cresci na roça. Eu vim de uma igreja de roça. E não é uma roça com energia elétrica, não. É uma roça mesmo. E eu vi, eu participei, eu experimentei o que é servir a Deus em um lugar onde o povo busca a Deus de verdade, faz com verdade, faz realmente para Deus, faz com amor. E eu aprendi. Aprendi muito. E às vezes, eu não entendia. Falei, meu Deus, mas tem tanta gente que tem oportunidade de crescer na vida e eu aqui, Senhor. Aqui, ninguém vê. Aqui. Só que lá do alto céu, Todo-Poderoso Deus olhava. Aguenta mais um pouco, meu filho. Eu estou te preparando. Eu já te escolhi. E agora eu estou te capacitando. Eu aprendi na faculdade da vida que a gente tem que ser humilde. Que nós não devemos menosprezar os outros. Eu aprendi na faculdade da vida que não existe ninguém maior do que ninguém. Eu aprendi na faculdade da vida valorizar as pequenas coisas. E tudo aquilo era Deus me capacitando. E hoje, pela graça e misericórdia do Senhor, já viajei para mais de 3 estados. Dos interiores de São Paulo, Rio Grande do Sul, Paraná, Pará, Amazonas, Goiás, Minas Gerais, Bahia, Rio Grande do Norte,
Sergipe, Tocantins, Mato Grosso. Tudo isso para a honra e glória do nome do Senhor. Onde eu não consegui ir pessoalmente, mas vendo hoje, eu estava no canal do YouTube e aqui no Facebook vendo as estatísticas. Em mais de 150 países, pelo menos uma alma já ouviu a voz de Deus, já ouviu a palavra, já recebeu de Deus através da nossa vida. Mas para Deus fazer na tua vida, na minha vida, é necessário a gente passar pelo período da capacitação de Deus. Jessé fala, olha, é o menor. É o menor. Está lá no campo cuidando das ovelhas. Mas ali no campo cuidando das ovelhas, Davi estava tocando harpas. Ali, um certo dia apareceu um grande urso para atacar as ovelhas. Davi foi com tudo, enfrentou o urso e matou o urso. Teve um outro tempo que levantou ali um leão para atacar as ovelhas. Davi foi e matou o leão. Longe dos olhos de todo mundo. Ninguém estava vendo o anonimato. Ninguém estava vendo Davi ali fazendo tudo aquilo no anonimato, tocando, falando com Deus. Só que Deus estava vendo. Porque Deus te vê, Deus me vê. Em todos os lugares. E com tudo aquilo, Deus estava capacitando Davi. Deus já tinha escolhido ele como um rei. Mas Deus estava capacitando Davi. Talvez no silêncio. No silêncio. Porque tem momentos na nossa vida que Deus se cala. Para realmente saber quem a gente é de verdade. Como será o nosso comportamento. Porque é no silêncio de Deus que muita gente se revela quem é de verdade. Só continue orando, só continue buscando, só continue servindo a Deus que realmente serve de verdade, adora de verdade. No silêncio. Quando tudo se fecha, quando as portas se fecham, quando tudo parece... Acabou. Está tudo em bronze. Tem as pessoas que desistem. E essas pessoas que desistem nunca acreditou em Deus de verdade. Nunca teve fé de verdade. Mas aquelas que persistem, essa sim acredita, serve a Deus de verdade, acredita em Deus de verdade. E Davi estava ali. Matando urso, matando leão, cuidando das ovelhas, do negócio da família. Ninguém estava vendo. Talvez, porque naquela época, soldados que iam para a batalha, era tratado como alguém muito bem visto. Principalmente quando era bem sucedido na batalha. Talvez Jessé era tadinho menor, o rejeitado, o que ficava ali no canto. Ninguém reconhecia o seu trabalho. Talvez quando os filhos de Jessé voltavam das guerras, o pai recebia com os braços abertos. Ei, meu filho voltou, e assim, aí como é que foi a batalha? Parabéns, isso aí. Talvez nenhum parabéns Davi recebia. E ele estava ali matando leão, matando urso, protegendo os bens da família, guerreando, batalhando, e não recebia reconhecimento. Mas uma coisa, Davi, aleluia, ele fazia, mas ele não fazia para receber reconhecimento. Sim,
deixava ele triste, mas ele não parava para fazer, ele não parava de fazer. Porque quem realmente faz com alegria, mesmo sem receber parabéns, mesmo sem receber reconhecimento, ele continua fazendo, porque ele gosta, é dele, é de verdade. Você quer perceber alguém que está do seu lado fazendo alguma coisa? Você quer perceber se realmente ele está fazendo de verdade, porque realmente gosta, porque realmente está saindo mesmo do coração? Ignora. Ignora. Tem muita gente que vai parar de fazer, porque estava fazendo era para agradar, e não porque realmente estava fazendo de verdade. É, sim. Davi, ele não recebia o reconhecimento da sua família e dos seus irmãos. Talvez deixava aquilo triste. O seu coração poderia chorar. Só que Davi, ele nunca parou. Ele sempre ia para o campo cuidar das ovelhas. E tocava harpa, alegrava-se, louvava, adorava ao Senhor. E aquilo, aquela adoração, tirava a tristeza do coração de Davi. Ei, aquilo que você está fazendo no anonimato, cantando, orando, pregando, intercedendo, fazendo alguma coisa pela vida de alguém e você não recebe o devido reconhecimento, ei, apenas adore ao Senhor. Louve ao Senhor. Você pode até ficar triste porque você não é super-homem, super-mulher. Só que não vai parar de fazer porque você não está recebendo reconhecimento. Ou você está fazendo isso aí só para ter reconhecimento. Porque quem faz realmente com coração, se tiver aplauso, amém. Se não tiver, amém também. Ele vai continuar, ela vai continuar fazendo. Só que não fica por isso mesmo, não. Deus tem recompensa. Deus tem recompensa. Quando Jessé fala que o menor estava no campo, cuidando das ovelhas, mas ele era menor. O profeta fala, olha, então manda chamar ele rapidamente. Porque ninguém vai sentar na mesa enquanto ele não chegar aqui. Ninguém senta na mesa, ninguém come, ninguém senta, ninguém festeja, enquanto ele não chegar aqui. E lá vai, eu não sei quem foi chamar Davi, mas alguém foi chamar, talvez algum dos seus irmãos. Talvez Eliabe, o primogênito mais velho. Não acredito. Eu não acredito, porque se o profeta falou que escolheu um dos filhos do meu pai para ser rei, se todos que passaram, que estava lá, os sete que passou, não é. Só pode ser Davi, mas eu não acredito que seja. Davi. Esse aí. Não serve para nada. Só que enquanto Davi estava matando o urso no anonimato, Eliabe não estava vendo. Jessé não estava vendo. Ninguém estava vendo, mas Deus estava. Massúria. E Deus está falando com alguém, filha, o que você fez no anonimato, ninguém viu, mas eu vi. Téria, Soriai, Lamassúria, Cantoria, Mandéria. Diz o Senhor, ei, meu filho, ei, minha filha, o que você fez no anonimato, quantos ursos você matou? Quantos leões você matou? Você mata leão todo dia no anonimato. Lá dentro do teu quarto, ninguém está vendo, teu pastor não está vendo, tua mãe não está vendo, teu pai não está vendo, teu esposo não está vendo, tua esposa não está vendo, teu namorado, tua namorada não está vendo, teus amigos não estão vendo, ninguém está vendo, mas eu estou te vendo. E pode aguardar, que eu já estou mandando te chamar para sentar na mesa. Pode aguardar, porque eu já estou lhe chamando para sentar na mesa. E ninguém vai sentar enquanto você não chegar, porque eu tenho unção para você.
Eu tenho uma cadeira na Surya Manturiai para você sentar. Tem muita gente querendo sentar no teu lugar, mas a cadeira é tua e ninguém vai roubar. O que é teu, tá preparado, reservado, e ninguém vai tomar. E se tomar, se sentar, se ousar sentar na sua frente, eu vou tirar. Eu vou tirar, não se preocupe. O que é teu, é teu. Teramassuriai. Rica lamanturieria que me teriassuria. O Senhor está falando aqui. O que é teu, ninguém rouba. A cadeira que Deus preparou para você é teu, aleluia, ninguém rouba. Ninguém vai roubar. Não precisa você ficar agoniada, agoniado aí, desesperada, desesperada. Ah, mas é meu e tá roubando. É meu, foi Deus que me deu. Deus que me deu, Deus que escolheu pra mim, tá roubando. Ei! Não se preocupe. Continua matando os ursos, continua matando os leão, continua orando, continua adorando no anonimato, buscando dentro da tua casa, lá. Lá dentro do teu quarto, continue orando, ninguém tá vendo. Ninguém está vendo. Enquanto Davi está adorando a Deus no anonimato, ele nem sabe o que está passando lá na casa do pai. Eliabe, olhando para a cadeira, olhando para o cargo, olhando para a escolha de Deus, porque era um rei. É meu. É eu que vou sentar nessa cadeira. Samar, da mesma forma. Abinadab, da mesma forma. É meu. É eu que vou sentar nessa cadeira. Talvez olhava. Olhava lá para a escolha de Deus, passava a mão e falava, eu sei que é eu, vai ser eu, será eu que vou sentar aí. Talvez alguém já estava convicto, queria sentar, queria ser ele, mas não adianta. Quando Deus escolhe, está escolhido e ponto final. Quando Deus decreta, está decretado e ponto final. Quando Deus escolhe, está escolhido, acabou. O que Deus escolhe, Ele planeja, Ele decreta, e não tem ninguém nessa terra, não tem ninguém no inferno que possa mudar, a não ser você mesmo, que foi escolhido por Deus. Mas como assim, irmão? Ninguém, sua mãe, seu pai, seu parente, seu derente, ninguém, seus amigos, teu esposo, tua esposa, Deus, ninguém pode mudar o que Deus, ele pegou o papel, a caneta, escreveu uma história, traçou uma história, ninguém pode mudar essa história, ninguém pode mudar, a não ser você mesmo. Como assim? Se você sair do caminho da obediência, deixar de ser segundo o coração de Deus e querer fazer as coisas, tomar suas decisões próprias. Sabe por quê? Você pode mudar tudo. Eu preguei ontem uma palavra, se você tiver oportunidade, entra. Os perigos da desobediência. Só que basta um arrependimento. Deus, ele começa a mudar a sua vida, a sua história, e começa a colocar você no projeto original dele. Quando você veio a essa terra, Deus escreveu uma história para você. Se você continuar nos caminhos do Senhor, adorando ao Senhor, como Davi, no anonimato, sem reclamar, fazendo, cumprindo, obedecendo, sendo obediente seu pai, sua mãe, obedecendo seus líderes, obedecendo as pessoas que é mais velha, é mais sábia do que você, está no caminho certo. Você não vai sair do projeto original de Deus, e não precisa se preocupar, mas está demorando muito. Não se preocupe, vai acontecer no tempo certo de Deus. O que é teu e ninguém toma. Só que você, no desespero, na correria, querer tomar caminhos curtos, querer sair do caminho da obediência, querer tomar decisões com as suas próprias vontades, você pode sair do projeto original. E acabar
entrando em um projeto de consequências e consequências e mais consequências e mais consequências. Projeto que você mesmo escolheu. Só que se você arrepender, voltar para o caminho da obediência, Deus ele pega, lança os seus erros, os seus pecados no mar do esquecimento e coloca você de novo no projeto original dele. E se você não sair, continuar, ele realiza aquilo que ele projetou e planejou para você. Deus não te trouxe essa terra só para sofrer, não. Deus não te trouxe essa terra, não. Ai, irmão, mas eu estou desesperado, eu estou triste, estou magoado, eu não quero mais viver. Por que Jesus não volta logo? Por que isso? Por que aquilo? Por que Jesus não me leva? Porque Deus ainda acredita em você. Deus já te livrou tanto. Tantos laços. Deus, ele te dá graça, misericórdia, dá ânimo para você não desistir, porque ele acredita em você. Quando você acorda de manhã respirando, você vai no banheiro, escova os dentes, lava a cara, é sinal que Deus está falando: olha, filha, olha, filho, eu acredito em você, estou te dando uma oportunidade. Deus, ele é um Deus de oportunidades. Ele é um Deus de chances. Ele é um Deus maravilhoso. Davi, ele poderia, talvez ali, né, na falta de reconhecimento da sua família, ele poderia falar: ah, quer saber de uma? Eu vou sair de casa. Eu faço tudo dentro dessa casa e ninguém me reconhece. Eu vou sair de casa. Ninguém me ouve, ninguém me escuta, só fica aí me colocando no canto. Eu não participo das festas. Ninguém me elogia. Eu faço, mato urso. E tem gente aqui dentro de casa que nem acredita que eu matei um urso. Ele poderia ser uma pessoa revoltada, entrar no caminho da desobediência, pegar suas malas e ir embora da sua casa. Mas Davi não fez isso. Davi seguiu obedecendo seu pai. Obedecendo. Aleluia. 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 Deus está falando com alguém aqui, meu Deus. Não desobedeça teu pai e sua mãe, não. Não desobedeça sua avó, seu avô. Pelo contrário. Eles são pessoas com mais experiências. Não desobedeça sua bisavó, seu bisavô, se você ainda tem a oportunidade de tê-lo. Jovem, obedeça seu pai, obedeça sua mãe, seu tio, sua tia. É pro seu bem mesmo, meu filho. É pro seu bem, minha filha. É. Davi não tinha noção, ele estava ali adorando a Deus, adorando com a harpa, cuidando, obedecendo. Ele não tinha noção do que estava acontecendo na casa do pai. Quando de repente ele escuta um grito: ei, Davi, tem alguém lá em casa, está mandando te chamar. E a ordem é que ninguém vai sentar na mesa enquanto você não chegar. Olha Deus começando a mudar a história. Olha a importância. Pode passar o tempo que for, o tempo de Deus chega na sua vida. Pode passar o tempo que for. Se preocupe não, que é teu, está registrado, gravado, projetado por Deus. Ninguém muda, a não ser você mesmo. Não se preocupe com o inferno, com teu pai, tua mãe, tua família. Eles não conseguem mudar o projeto de Deus. Ah, mas não acredita em mim. Deixa sem acreditar. Mas o projeto de Deus não muda. Aleluia, não muda. E Davi chega ali, todo pequenininho, com estatura pequena. Quando Samuel bate o olho em Davi, Deus ele brada: pode derramar o óleo sobre ele, porque foi ele que eu escolhi. Pode derramar, é ele. Eu acompanho ele há muito tempo. É ele. Jessé ficou abismado: mas como assim? Como é que pode isso? Eliabe, Abinadab, Samar, os outros irmãos: mas como assim?
Como é que pode isso? Davi não consegue. Davi não tem estrutura. Davi não tem estatura. Davi não tem condições de ser rei em Israel. Não tem condição. Pouco importa as opiniões alheias. Não vai mudar o projeto de Deus. Não importa as opiniões dos outros. Não vai alterar a escolha de Deus. Derrama, Samuel. Unge. Derrama tudo. Rassúria, pode derramar, derrama, derrama. A Bíblia diz que depois daquele dia, o Espírito de Deus se apossou de Davi, aleluia. Ele não tinha estatura, ele não tinha estrutura, aleluia, fisicamente para ser um rei. Aos olhos humanos o povo olhava e falava, isso aí não. Mas ele tinha a presença de Deus. Ele foi escolhido, ele estava cheio da presença de Deus. Ele era segundo o coração de Deus. Ele tinha relacionamento com Deus. Não importa as opiniões dos outros a respeito de você. Quando Deus escolhe, está escolhido e ponto final. Tem alguém falando, mas ele? É ele que vai ser o pregador? É ele que vai ser o cantor? É ele que vai fazer isso? É ela que vai fazer isso? É ela que vai trabalhar aqui? É ela que vai liderar? É ela que vai fazer isso? É ela que vai fazer aquilo? É. Mas ela não tem estatura. Ela não tem estrutura física. Mas ela não sabe fazer isso. Ela não sabe aquilo. Pouco interessa. Ela tem a presença. É a presença de Deus que faz a diferença. É a presença de Deus que faz a diferença na palavra, no louvor, na oração, na intercessão. É a presença de Deus. Não tem para onde correr. Pode cantar bonito. Pode pregar bonito. Pode orar bonito. Pode falar bonito. Não adianta. Não acontece nada. Terá muitos aplausos. Terá muitos aplausos. Mas frutos, que é frutos mesmo. Vitória. Cura. Libertação. Restauração. Salvação. Milagre. Só vem. Aleluia. Na vida daquele que tem a presença de Deus. Porque quem tem a presença, quando abre a boca, é diferente, a gente sente. Quem tem a presença de Deus, quando abre a boca, Deus faz, realiza. Quando abre a boca, não precisa de muita coisa não. Lá na frente, Davi, ele se dispõe a batalhar contra o Golias, um homem muito grande, um gigante. Quem tem a presença de Deus não precisa de escudo, não precisa de coisas físicas, terrena, que é visível aos olhos humanos, para poder Deus entregar a vitória, entregar a bênção, não. Quem tem a presença, quem tem é ungido, quem já passou uma história no anonimato, longe dos holofotes, nos bastidores da vida, orando, orando, buscando, guerreando, obedecendo. Aleluia! Deus escolhe. Unge, e quem tem a presença de Deus não precisa, com apenas uma pedrinha, derruba gigante. Davi, com apenas uma pedrinha, ele derrubou aquele gigante. Aleluia. O Senhor, nesse exato momento, ele está escolhendo muitas pessoas aqui para ungir, para você batalhar, para você guerrear. Tem muita gente achando que você não pode, achando que você não consegue, achando que você não vai chegar a lugar nenhum. Mas se prepare, continue na posição, continue no caminho, continue na obediência. Deus hoje te escolhe, te unge, te capacita, e através de uma simples pedrinha, através de algo que ninguém dá nada, te desvaloriza, Deus vai entregar esse gigante nas tuas mãos. Deus está escolhendo alguém aqui, porque Deus sabe o que você passou no anonimato, Deus sabe o que você fez longe dos holofotes, longe dos olhos de todo mundo. Deus sabe os dias de oração, de lágrimas. Deus sabe o tempo que você passou de joelho dobrado, aleluia. Ele te escolhe, te capacita, te unge, te enche da presença do seu Santo Espírito. Tem gente que acha que você não pode, que você não consegue, que você não serve. Pode até para eles não servir, mas para Deus você serve. Para Deus você presta. Alguém pode falar que teu filho não presta. Tem alguém pode falar que teu marido não presta. Alguém pode falar que teu emprego não presta. Alguém pode falar que você não presta para eles. Mas para Deus você presta. E Deus te escolhe, te capacita, te molda, te lava no sangue, carmesim do Cordeiro, Jesus Cristo. Aleluia! Te enche do Espírito Santo.
e através de coisas pequenas, que as pessoas possam olhar e falar assim: ah, mas você orando aí, você vai ganhar essa batalha? Ah, você cantando, você adorando aí, você vai ganhar essa guerra? Deus, ele vai entregar nas tuas mãos o gigante. O gigante que se levantou contra você não é maior. Aleluia, não é maior que o Espírito Santo que habita dentro de você, minha filha. Não é maior, meu filho, do que o Espírito Santo que habita dentro de ti. O gigante que se levantou não é maior do que Deus. E o Espírito de Deus habita dentro de você. Você tem a presença dele na sua vida, do seu lado. Vá em frente. Guerreia, batalha. Aleluia. Você é um escolhido de Deus. Você é uma escolhida de Deus. O gigante, ele se levantou, mas ele não vai vencer. Ele só vai vencer se você dá para trás, se você correr para trás, se você desistir, mas enfrente o gigante no nome do Senhor. Davi olha para o gigante e fala: você vem a mim com espada e com lança, mas eu vou a ti no nome do Senhor. Eu vou contra você no nome do Senhor. Aleluia. A primeira característica de uma pessoa escolhida, cheia, moldada, capacitada: ela não apoia na sua própria força. Ela não se apoia nas ferramentas terrenas. Davi poderia falar: eu vou a ti com a minha funda e as minhas pedras. Não. Ah, eu vou a ti porque Deus me ungiu, porque eu sou escolhido. Ele não era soberbo, não. Ele era capacitado. Ele era escolhido por Deus. A primeira característica é reconhecer que o grande é o Senhor. Davi fala: você vem comigo, você vem contra mim, com espada, com lança e com escudo, mas eu vou contra ti no nome do Senhor. É no nome dele que eu vou vencer, é no nome dele que eu vou. Aleluia, aleluia, glória a Jesus. Você é uma escolhida dele, você é um escolhido dele. Às vezes você ora, ora, ora na madrugada, você parece que você não está sendo ouvida por Deus. Deus está em silêncio, porque Ele está te capacitando. Você não entendeu porque ainda a bênção. Você ainda não entendeu que esse gigante ainda não tombou. Você ainda não entendeu porque a vitória ainda não chegou. É porque Deus ainda está te capacitando, filha. Deus ainda está te capacitando, meu filho. Continue orando, buscando, adorando, adorando, cuidando, obedecendo. Como Davi, sendo obediente ao seu pai. Adorando a Deus com a sua harpa. Aleluia. Sendo íntegro, protegendo. Protegendo os princípios. Guardando os princípios. Porque surgiu ali um urso, Davi poderia muito bem sair correndo. Mas ele foi. Ele batalhou, ele enfrentou isso. São situações que acontecem na nossa história no anonimato. São coisas que acontecem na nossa vida para nos capacitar. Porque lá na frente tem um gigante nos esperando para a gente derrubar ele no nome do Senhor. Aleluia. Eu não posso, você não pode. Mas aquele que nos escolheu, aquele que nos capacitou, o Espírito Santo que ele derramou sobre nós é maior. É maior. Do que a tempestade, do que o gigante, do que o problema, do que a fornalha, do que o leão. Aleluia. Do que o urso. Ele é maior do que tudo, do que todos. Oh, glória. Continue orando, buscando. Dentro do seu quarto, no banheiro, lá na faculdade, no seu trabalho, no seu emprego, na tua cozinha, na tua sala. Continue orando, buscando, se orando. Continue adorando, continue sendo, aleluia, um filho obediente, uma filha obediente. Continue obedecendo, continue adorando, continue na posição. Deus está te capacitando para vencer esse gigante. Deus está te capacitando para vencer esta guerra. Deus está te capacitando para vencer essa batalha. Levante a sua cabeça. O tempo de Deus vai chegar na sua vida. O que é teu, ninguém vai tomar. Amém? O que Deus projetou ao teu respeito, ninguém vai conseguir mudar. Que Deus te abençoe. E que o Espírito Santo do Senhor venha falar melhor ao teu coração através desta palavra. Amém? Você recebe? Você crê?
confirme com a minha aí. E deixa o Espírito Santo de Deus te usar. Compartilhe essa mensagem, porque essa mensagem eu sei que vai edificar muitas vidas. Compartilhe com alguém, com seu amigo, com a sua amiga, com aquelas pessoas que você sentia aí agora no seu coração, com seus amigos no Facebook. Compartilhe com eles. Eu estou aqui entregando aquilo que o Senhor gerou no meu coração. Eu estou aqui fazendo a minha parte. E você pode fazer a sua também. A sua parte não é só receber. Receber de Deus é uma parte. Compartilhar com os outros as bênçãos do Senhor é uma outra parte. Então faça isso. Tem alguém precisando ouvir isso aqui da parte do Senhor hoje? Então clique aí em compartilhar. Compartilhe com seus amigos, com seus irmãos, com as irmãs da sua igreja, com jovens, adolescentes, com seu pastor, sua pastora, seu missionário, missionária. Compartilhe com todos que você puder. Eu tenho a plena certeza que o Espírito Santo de Deus vai falar com alguém. Assim como você estava precisando, tem alguém também precisando ouvir isso aqui em algum lugar na face dessa terra. Então faça com que essa mensagem chegue até essa pessoa. Faça com que essa mensagem siga adiante, alcançando mais corações para a glória de Deus. E mesmo que você não estava precisando, mas eu tenho certeza que você precisava ouvir isso aqui. Mas mesmo que você não estava precisando, faça isso porque tem alguém que precisa. Seja um canal de bênção na vida de alguém. Amém? Compartilhe aquilo que edifica a vida de outras pessoas. Assim nós vamos viver uma vida melhor, vitoriosa, abençoada e mais cheia da presença de Deus. Amém? Deus te abençoe. Fica na paz.